Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. O tema do vídeo de hoje, eu vim trazer, assim, uma coisa maravilhosa, que eu já deveria ter feito o vídeo pra vocês, tá? Mas com a correria, fiquei uns dias sem gravar, então não consegui, e eu queria fazer uma coisa bem legal, tá? E eu tive uma experiência olfativa, gente, esses dias atrás, que eu fiquei, assim, apaixonada demais, com a Mon, tá? E eu quero compartilhar com vocês essa experiência e mostrar um pouquinho, né, gente? Porque eu não vou poder mostrar tudo o que aconteceu, porque infelizmente eu não gravei a videochamada que a gente teve, tudo certinho. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui toda a satisfação, a minha satisfação em ter tido essa experiência e as coisas que eles me enviaram, tá? Então vamos lá ao vídeo. Gente, a experiência olfativa que eu tive foi com Amon Parfums. Eu vou mostrar pra vocês alguns vídeos, gente, como a caixa chegou aqui. Eu vou deixar o Instagram deles pra vocês também olhar como é essa experiência olfativa, tá? Eles mandam as coisas tudo muito bem embaladinho, vocês vão ver. Tudo muito bonitinho, ó. Vem assim, tudo bonitinho. Eu que tirei os papéis todos, porque eu fui fazer... eu fiz, tipo, uma videochamada com a Dani, que foi a Daniela. A gente fez, inclusive eu deveria ter gravado um pouquinho a tela pra mostrar pra vocês, mas a emoção, sabe, a euforia do momento, eu acabei esquecendo de fazer isso, porque quem mora fora, como eu moro longe, ela fez essa experiência comigo através de uma videochamada, tá? Eu fiquei com ela com base de uma hora e pouca. Ela me dando algumas sugestões, me explicando algumas coisas, me mostrando o kit que eles mandam, que eu já devo ter mostrado pra vocês aí. Se eu não estiver mostrando, eu vou mostrando durante o vídeo. E eles mandam, gente, tudo muito, muito direitinho. Eles mandam aqui, ó, esse panfletozinho que eu vou ler pra vocês. Amon Parfums te convida para uma experiência inesquecível. Desenvolva suas habilidades sensoriais com os acordes que compõem o kit. Experimente as várias opções de ensaios práticos que são possíveis com essas essências e crie um perfume para chamar de seu. Sim, ele ajuda, ele traz um kit que você consegue fazer criações de fragrâncias de acordo com o seu gosto. Mas antes disso, eles nos ajudam a ter uma sensação, sabe, das misturas, das notas, tudo bem legal, tá? Eu fiz isso virtualmente, mas eles conseguem fazer isso presencialmente lá também. Eles marcam horário, tudo certinho, tá? E aqui fala, essa experiência pode ser vivida individualmente, dividir com quem ama ou oferecer um presente exclusivo. Experimente, ouse, componha. E aqui, gente, tem, né, como é composto um perfume. Ele mostra tudo direitinho, gente. Eu achei, assim, maravilhoso. Vocês sabem que eu falo de perfume aqui com vocês, mas tudo muito leigamente. Eu não tenho nenhum curso prático, eu nunca estudei nada. É só questão de ficar sentindo as fragrâncias. Por ter muitos perfumes, a gente vai criando algumas experiências. Mas essa sensação de ficar, essências diferenciadas ou separadas pra gente sentir, pra gente fazer uma criação, eu nunca tinha feito. E a Mon me propôs isso, me forneceu essa sensação que eu fiquei apaixonada. A Dani, foi a Daniela que conversou comigo, um amor de pessoa. Pense numa pessoa maravilhosa. Eu ficava encantada ela conversando e o jeito que ela falava comigo, tudo muito carinhosa, muito paciente, né? Porque, assim, ela viu meus vídeos, ela viu que eu falava de perfumes, mas eu não tenho essa experiência que eu falei pra vocês, falei pra ela também que eu não tinha essa experiência toda, mas pra mim foi, assim, maravilhoso viver essa sensação, essa experiência, tá? Então, gente, eles mandam um kit, deixa eu mostrar pra vocês, o meu já abri tudo, já fiz tudo, ó. Eles mandam um kit, como eu mostrei pra vocês, o kit vem assim, ó, bem lindão, tá? E ela vai mostrando algumas coisas que a gente pode ir experimentando, ó. Vem tudo aqui, tudo bonitinho, vem tudo fechadinho, lacrado. Foi eu que abri pra poder fazer a aula com ela, a aula prática, né? Porque ela tava lá me falando e eu cheirando aqui algumas coisinhas. Eles mandam as fitas olfativas, tudo certinho, gente. Aqui, ó. Bem bonitinho, a Lu. Um perfume não é feito de flores, mas também de boas lembranças e experiências, Mon. Eu achei tudo tão bem cuidado, tudo tão bem elaborado, que eu fiquei encantada, tá, gente? E aí, dentro dessa caixa aqui, ó, vocês vão ver barulhinho dos vizinhos aí, tá, gente? Dentro dessa caixinha, eita, primeiro, nessa caixinha vem várias essências, só que ela me mandou algumas especiais e vieram aqui, ó, aqui dentro.
Tudo bonitinho, gente, assim, ó, bem arrumadinho, com a fita bonitinha. Acho que vocês vão ver aí durante o vídeo. Eles mandaram tudo muito bem embrulhadinho, tudo com muito cuidado. Só que eu tinha que abrir pra viver a minha experiência, tá? E durante essa videochamada, a Dani, ela vai me dando sugestões de ir cheirando algumas essências dessa. Vem todas as essências, eu vou falar algumas pra vocês, pro vídeo não ficar tão longo e tão cansativo. E eu vou sugerir, claro, que vocês acompanhem lá o Instagram da Mon, tá? É, eu fiz dois ensaios com a Dani, tá? Eu fiz dois ensaios, aqui os ensaios, estão aqui, ó. Eles mandam os frasquinhos dos ensaios. É, eu fiz mais um, mas eu não gostei, e aí eu preciso fazer outro, porque depois que a gente faz esses ensaios, depois que ela nos dá bastante dica, você pode fazer uma criação e mostrar pra eles a pirâmide. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, cadê a folha? Aqui. Dentro desse panfleto aqui, ó, gente, vem mostrando quais as essências que a gente pode colocar no topo, no coração e na base, tá? Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, não sei se vai dar pra ver tudo muito certinho, mas ó. Um perfume é composto por notas de topo, coração e base, categorizadas desde as mais voláteis até as mais duráveis. Sua estrutura é representada pela pirâmide olfativa, que nada mais é do que uma representação de evaporação do perfume. Aí tem as notas de topo, que são as mais voláteis, formam a primeira impressão olfativa de um perfume, dura alguns minutos, podendo chegar a uma hora. Depois tem as notas de coração, tudo certinho aqui, ó, são menos voláteis, elas caracterizam a identidade do perfume, podem persistir por várias horas. E as notas de base, que são as que mais fixam, constituem a alma, ou seja, a base do perfume, podem durar vários dias. Então, ele tudo explicadinho aqui, gente. Aí ele fala aqui, a lista de essência do seu kit. Aí, tudo que vem no kit, eles colocam aqui, ó, que são as notas de topo, que são as cítrica, aromáticas, aquáticas e frutais. As notas de coração também, eles detalham quais são. E as notas de base também, tá, gente? E aqui é onde a gente faz os ensaios, ó. Então, o outro ensaio que eu fiz, eu nem coloquei aqui, eu coloquei no papelzinho ali, mas eu pretendo mostrar pra vocês em uns dias da semana ou alguma outra oportunidade, porque eu quero fazer outro. E aí, eu mostro os dois ensaios que eu fiz. Um, que esse eu não gostei muito, mas eu acredito que no próximo vai ficar melhor. E aí, eu mostro pra vocês, tá? Com mais detalhes. Então, esses dois ensaios aqui, ó, eu fiz junto com a Dani, tá? Ela foi me falando e aí eu fui escolhendo as notas, as essências que eu queria colocar. Mas ela dá uma sugestão da quantidade pra não ficar nada, sabe, pontiagudo, ficar exagerado em alguma coisa. Que vocês sabem que, por exemplo, pelo meu gosto, eu colocaria bastante notas gourmands, sabe? Mas ela vai dando uma noção também da quantidade, pra não ficar, não cobrir muito a outra nota, pro perfume não ficar tão pesado. Então, ela, durante essa videochamada, ela foi me dando algumas dicas e aí eu fui fazendo com ela. Então, tá aqui, ó, o primeiro ensaio, tá? Que tem os acordes, o primeiro ensaio a gente fez, e a gente fez o primeiro e o segundo ensaio. No primeiro ensaio, deixa eu ver se eu mostro pra vocês, que foi esse aqui, ó. Esse primeiro ensaio vem o frasquinho, vem tudo aqui pra colocar, tá, gente? No primeiro ensaio, a gente colocou três notas do... Ah, deixa eu mostrar pra vocês, né, gente? Desculpem a bagunça na cabeça. Mas vem as essências. Eu vou mostrar só algumas pra vocês. Vem, ó, o aromático. Eles vêm tudo fechadinhos assim, ó, gente, ó. Vem fechadinhos assim, ó. Lacradinhos, tá? Só que aí vem essa parte aqui. Aqui, ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Vem também as fitinhas pra gente ir fazendo o teste. E vem, gente, aqui, e vem essas conta-gotas, ó, pra gente abrir e colocar dentro dos frasquinhos pra pegar as gotinhas e ir misturando, tá? Então, eles vêm assim, e depois a gente vai e coloca assim pra pegar as gotas e poder contar quantas gotinhas a gente vai colocando. Então, eu vou falar só algumas essências que vêm aqui, mas são várias, tá, gente? São várias mesmo que eles mandam. Eles me mandaram aqui, ó, aromática. Então, dá pra você ter uma noção. É, ela me mandou aquáticas também, ó. Tem de tudo, gente, aqui de tudo. A rosa, a essência da rosa. Vocês sabem que eu gosto muito da essência de rosa. É, a floral sensual também. Uma delícia. É, o jasmim. É, floral branco. É, folhas de tomate. Esse aqui mesmo, eu ri que ela falou assim, que as pessoas não dão muito por ela, tá? Mas depois que ela se junta com outras essências, fica muito bom. Inclusive, eu coloquei. Deixa eu ver se eu coloquei, gente. É, coloquei folha de tomate. Foi uma gotinha só da folha de tomate que eu coloquei, mas eu coloquei a gourmand, que vocês sabem que eu gosto muito de fragrâncias assim. Veio também a verde. São fragrâncias que têm essas características. Esse aqui foi a frutal. Tem também a madeira nobre.
o cítrico. Tô falando todas as essências que vieram aqui na caixinha, tá, gente? Musk. É, especiado. Tudo direitinho aqui. Âmbar. É, magnólia. Orquídea. Já que eu fui, vou ler tudo, só falta um pouquinho agora. É, heliotrópio. Deixa eu tirar aqui. É, couro, né? Que eu acho bem polêmica, couro. Ai, gente, caiu uma tampinha aqui. Couro. E vieram também. Eita! Ah, algodão. Madeira doce. E oceânica, tá? Essas foram todas as essências que vieram aqui no meu kit, tá? E com base nisso aqui, a gente foi criando algumas fragrâncias. Mas antes, ela tem toda uma... Como é que chama? Um cuidado de nos mostrar pra gente sentir. A gente coloca um pouquinho na fita olfativa e sente só aquela essência. Depois a gente mistura e sente também outras essências. Vocês vão ver alguns vídeos lá no Instagram deles que fica mais perceptível e dá pra vocês entenderem melhor, tá? Mas eu queria compartilhar com vocês essa minha experiência porque eu achei muito válida. O pessoal da Mon, eu achei eles assim muito receptivos. Pessoas assim, sabe? Que me encantaram realmente. Esse vídeo já deveria ter feito há muito tempo. Eles devem estar lá pra puxar a minha orelha, mas eles não me deram pressa, não. Eles disseram que podia ser tudo a Dani me falou que podia ser tudo no meu tempo e eu queria fazer como que chama? Eu queria fazer algo especial, não queria fazer corrida e nada, eu queria contar pra vocês no momento que eu estivesse bem também, tá? E aqui fala aqui, ó, o que contém no kit, tudo certinho, se ficou alguma dúvida, eles colocam aqui no e-mail pra gente entrar em contato, tudo bonitinho. Como eu falei pra vocês, eu fiz dois... Gente, que desastrada. Quebrou não, tá, gente? Eu fiz dois ensaios junto com ela. Eu fiz esse primeiro ensaio aqui e fiz o segundo ensaio, tá? O primeiro ensaio, ela me orientou melhor. Ainda tá aqui. Eu gostei. E o segundo, eu tirei algumas coisinhas. Aqui, ó. A gente vai anotando pra gente não esquecer. No segundo, na verdade, eu só mudei as notas de base, tá, gente? Que foram a madeira nobre, o musk, o âmbar, a gourmand, que eu aumentei. Então, eu dei outra equilibrada e eu gostei mais. Só que eu acho que alguma coisinha aqui ainda ficou muito acima. Aí, eu fiz outra e não gostei também. E aí, eu vou fazer outra nesse aqui, ó. Porque a que eu não gostei, eu já coloquei lá pra esterilizar. Ela me ensinou a esterilizar. Vem quatro frasquinhos desses, ó. Quatro desse aqui, o outro tá lá esterilizando pra eu fazer outra, outro ensaio. E aí, depois que você fizer esse ensaio do jeito que você gostou, você manda pra eles. E aí, eles fazem a construção do seu perfume de acordo com o ensaio que você fez, tá? Mas lá ela te orienta a quantidade de notas, tudo certinho. Ela dá essa base. E aí, você consegue fazer uma construção legal e ter uma experiência muito legal. Eu acho que pra gente que gosta muito de fragrância, que gosta de falar sobre fragrância, ter, assim, as essências separadamente pra você ter uma noção legal, eu achei, assim, muito, muito válido, por isso que eu trouxe essa experiência aqui pra vocês e por isso que eu gostei muito quando eu vi lá o Instagram deles. Eu gostei muito da experiência e gostei da forma com que eles me recepcionaram, tá? Então, eu gostei muito, muito, muito. Falta ainda eu mandar pra eles o ensaio, o meu ensaio final, porque aí eles vão fazer a construção do meu perfume e mandar pra mim. Mas, desde já, eu já quero falar pra vocês que eu amei a experiência. Muito obrigada ao pessoal da Mon Parfums, a Dani pelo carinho, pela paciência, tá, comigo. No dia eu fiquei demorando e abrindo, ao invés de abrir tudo, gente, eu deixei pra abrir tudo junto com ela, e aí eu tive que ir abrindo aos poucos, e ela com a maior paciência do mundo. Ela me apresentou também a equipe deles lá, e eu fiquei encantada, tá? Mas depois eu volto pra falar pra vocês qual foi meu último ensaio, qual o perfume que eu vou mandar pra eles enviarem de volta pra mim, e como aconteceu todo o restante dessa transação, tá? Mas eu queria mostrar pra vocês essa experiência que eu achei fantástica, tá? Vou continuar fazendo outros ensaios aqui. Ela me falou, como eu disse pra vocês, como esterilizar os frasquinhos. Então, eu vou continuar fazendo algumas outras experiências, dando uma estudada, porque eu acho bem legal pra gente que gosta de fragrância, pra gente que gosta de perfume, ter essa noção, tá? Então, gente, eu quero agradecer muito ao pessoal da Mon pela recepção, pela confiança no meu trabalho, né? Eles confiaram de qualquer forma aqui no meu trabalho. E eu achei, assim, de um carinho tão grande deles. Então, eu quero agradecer muito. Um beijo bem carinhoso pra toda a equipe, principalmente pra Dani, porque foi com quem eu tive mais contato. Como eu falei pra vocês, eu fiz vídeo chamada com ela. Mas, assim, estendo o meu carinho e o meu agradecimento a toda a equipe, tá?
Então, eu vou deixar pra vocês aí o Instagram deles. Me conta se vocês já tiveram algum tipo de experiência assim, se vocês costumam ter essências separadas pra vocês sentirem. É, eu nunca tive essa experiência. Aqui na minha cidade não tem casa de essência, essas coisas não tem. Então, eu nunca tive esse tipo de experiência, mas eu fiquei assim, fascinada. Tanto com a Mon, né, as pessoas da Mon, a recepção, o jeito carinhoso, educado que eles me trataram e que eles... me recepcionaram, tá? Quanto à experiência olfativa mesmo, tá? Eu gostei bastante, mas depois eu ainda volto pra finalizar todo esse conteúdo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de ir lá no Instagram da Mon, dar uma força, dizer que chegou através do canal Cheiros e Dicas da Pretinha, ver lá o conteúdo deles, porque assim é muito legal, tá? Um beijo e tchau, tchau!